Aô, trem que pula! Como me parar nesse chiqueiro aqui, gente? Esse lugar estranho. Se quiser, eu posso mostrar pra moça sobre como a roça. Precisa ajudar não, meu amor. Pelo amor de Deus, se enxergue. Como me parece esse lugar aqui cheio de barro, cheio de bosta? Tem certeza que a moça não gosta de um trem do mato? Trem? O único trem que eu pego aqui é pra longe desse buraco, filho de mundo, pelo amor de Deus. Como que pegou Wi-Fi aqui? Oi? Você se enxerga? Que eu não gosto de fazenda, não gosto de você. Olha esse look seu ridículo. Quem você pensa que é, cara? Não gosto de vaca, não gosto de vaqueiro, não gosto de chapéu. Se enxerga, garoto, pelo amor de Deus. O que eu vou fazer nesse fim de mundo? O que o futuro só me dá, cara? Eu gosto de vaca, não. Palhaçada! Mas olha só. Se quiser me seguir no Instagram lá, é @kellykilson, tá bom? TikTok também.